Ó, essa aqui é uma árvore só, tá? Tem mais ali, ó. Tem uma aqui que tá verde. Tem uma ali no fundo. Tem a outra ali que tá nascendo, mas tá pouca ali. Essa aqui é uma árvore só. Não é profissional, mas a gente cuida dela, te aduba, né? Tirei um pouco de limão, ó. Olha o tamanho do limão. Isso aqui é limão, não é laranja, não. Tem um pequenininho. Nossa, é um limão desse tamanho, ó. Desse tamanho também, ó. Olha essa laranja aqui, ó. Tem umas boas, graúdas. Gostou do vídeo? Deixa o like, compartilhe. Não esqueça, ative as notificações. Muito obrigado, uma boa tarde. Até mais. Até o próximo vídeo.